Uma, passamos de uma hora de live. São 9 horas e 22 minutos. E falar com o Paulo Pelai, a gente fala até amanhã de manhã. Se, se a gente começasse a falar de bastidores e mais bastidores, passaríamos dois dias, três dias num verdadeiro posso, Big Brother aqui. Eu, vou, eu acho que vou botar no meu livro, mas aí eu vou mudar de país. <laughs> Vai sair o um livro, né? Vai. Se preparem. Um livro que só fatos verídicos, né, Pelai? É, não, pode, bom, vai ser bom, vai, vai ser, ser bom. vai ser bomba e bom, bomba e bom, é, Pelaipe fala, é. Paulo Pelaipe, muito obrigado pela tua presença aqui conosco. Eu quero agradecer o nosso Roger Amaral que comandou a parte técnica, nosso querido Passarinho que está aqui conosco. Sempre brilhante, atuante. Obrigado a você que participou aí conosco, que está mandando muito. O passarinho está me mostrando a tonelada de mensagens que tem aqui.